Nothing more for you. E eu continuo aqui no Sindicato Rural de Cuiabá, onde vai ser realizado a 55ª Expoagro. E nesse ano uma novidade, né? Depois de muitos anos sem fazer, a gente vai fazer, através daqui do programa Variedades, da minha pessoa também, a rainha da Expoagro. Na verdade, é a rainha da Expoagro e lá no marketing, rainha do rodeio. Rainha do rodeio da Expoagro 2023. E ao meu lado, minha parceira, que também está realizando esse evento junto com a gente aqui, tem um trabalho bacana prestado na área de concurso, de beleza, de moda. E é advogada também, boa advogada criminalista, minha amiga doutora Nadesca. Nadesca, como é que você está vendo aí esse evento, um evento que faz tempo que o pessoal do Sindicato Rural não promovia e agora a gente incorporando, apesar do tempo meio curto, né, Nadesca? Vamos fazer um negócio bom aí para o povo, né? Sim, João, apesar do pouco tempo, nós já estamos com 20 candidatas, a procura está sendo boa e já praticamente tudo organizado em questão de traje, né, traje típico, e hoje nós estamos fazendo as fotos oficiais das candidatas. Exatamente, só para deixar o pessoal ligado, e o evento vai acontecer que dia, como é que está os preparativos para esse dia do evento aqui na Expoagro? O evento será no dia 12 de julho, aqui na sede, né, do Parque de Exposições, aqui na Acrimate, e terá as candidatas na faixa de 20 a 25 candidatas, estamos com as inscrições abertas ainda, e serão três entradas, uma de traje típico, uma outra de calça jeans e uma de vestido de couro. É isso aí, o evento promete, vai ser show de bola. Para fechar com chave de ouro, a Nadesca também está num outro projeto do Miss Mato Grosso Universo. Como que está esse evento aí? João, hoje eu embarcamos, né? Ela está precisando receber aquele título que você falou, né? Sim, Nadesca? Hoje a nossa equipe, a organizadora, né? Que somos vários companheiros, várias parceiros, embarcamos a nossa Miss Mato Grosso rumo ao Miss Brasil. O evento será dia 8 de julho em São Paulo. E a nossa Bárbara Reis é uma forte candidata a trazer o título de Miss Brasil para o nosso estado. É isso aí, parabéns pelo trabalho, tamo junto, viu, amigo? Obrigado pela parceria, vamos continuar junto nessa parceria aí. Tamo junto, João. Tô aqui ao lado do Daniel Monteiro, que é diretor aqui do Sindicato Rural, tá à frente dos projetos e sempre tá fazendo marketing, conversando, batendo um papo com as pessoas. Vai falar pra gente sobre esse evento que vai acontecer esse ano, inclusive com a parceria na área de shows com o Ditado Popular Eventos, com o meu amigo Elson Ramos. Em relação a essa retomada da rainha da Expoagro, como é que você está vendo esse evento, meu amigo Daniel? Obrigado, João, pela oportunidade de sempre estar recebendo a gente aqui e poder divulgar esse evento, que é um resgate que a gente faz agora com o concurso da rainha da Expoagro. Será feito, inclusive, na quarta-feira, no dia 12, durante a noite. Então é mais uma forma de abrilhantar o evento da Expoagro, será feito esse grande concurso da rainha e eu espero que todos participem, né? Venham aqui nos visitar e olhar esse evento que é tão bonito, sempre aconteceu na Expoagro e agora a gente está dando início outra vez, né? Exatamente, retomando aí com esse grande evento da rainha da Expoagro, que vai ser um sucesso. Fora a rainha da Expoagro, vai acontecer, como acontece todos os anos, como eu falei, com a parceria com o Ditado Popular Eventos, do meu amigo Elson Ramos, a 55ª Expoagro. Como é que vai rolar? Quando começa? Quando termina? Fala aí, meu amigo Daniel. A Expoagro, ela começa dia 8 de julho e vai terminar dia 16. Nosso grande parceiro, Elson, do Ditado Produções, vai produzir o evento com a realização do Sindicato Rural de Cuiabá. E acredito que vai ser um grande evento, já está sendo montada a estrutura aqui, já estamos fazendo os aquecimentos. E eu conto com a presença de todo mundo para poder estar vindo aqui participar e engrandecer mais esse evento nosso na capital de Cuiabá. Né? 7 dias gratuito, apenas sendo cobrado o convite nos dois últimos dias, né? A final do rodeio. Então. Exatamente, João. É um ponto que a gente tem que enfatizar, que é a primeira vez que vai ter portões abertos durante a semana, com exceção de 2 dias. Que não vai ter, mas nesses dias vão ser todos os portões abertos, então vocês podem vir, tá entrando, não vai ser cobrado nada. É isso aí, então vamos reforçar, de que dia começa a Expoagro? Começa dia 8 e termina dia 16 de julho. Faço um convite a todos vocês para que venham nos prestigiar aqui na 55ª Expoagro de Cuiabá. Exatamente. Obrigado. A sequência de shows, de eventos, né? No dia 12 vai ter Beto 2x1 e seus convidados, antes vai ter a escolha da rainha da Feira Agropecuária de Cuiabá, da Expoagro. Depois, no dia 13, tem o Léo Chaves, que vai vir gratuitamente também. Você vai vir, vai curtir aqui com a família, juntamente com a banda de Labadão.
Exatamente. Como que é o nome? Novo Som. Um novo som que o Daniel conseguiu colocar na programação, Lambadão. Vai ter Lambadão para vocês também, juntamente com Barões da Pisadinha, no dia 14. E no dia 15, show maravilhoso, show que está encantando todo mundo, esgotando ingresso por onde passa, do fenômeno Ana Castela e também Gustavo Mioto, e também encerramento do rodeio. E eu continuo aqui falando da 55ª Expo Agro Sucesso e a eleição da rainha no dia 12 para você. Nothing more for you.